Olá pessoal, Central Abra Prime apresentando como sempre opções de acessório automotivo. Vamos falar de aerofólio? Que tal da Nissan Livina ou Gran Livina? Esse modelo serve para todos os anos dos dois modelos acima citados, tá? Observe o acabamento. Vem com parafuso de fixação, ou seja, vou virar aqui para vocês. Vai precisar furar para fixação do acessório. Ah, são três pontos. Esse produto, você levando no seu fulineiro, ele vai aplicar a tinta de acordo com a cor do veículo ou da estilização que você quer fazer. Tá bem? Observe um detalhe. Vai ficar linda no seu Gran Livina ou no seu Livina. Além de melhorar a aparência do carro, dá uma estilização mais esportiva. Correto? Gostou? Entre em contato no nosso WhatsApp 11 95 244 2594 ou através do nosso link no Mercado Livre. Lembrando, aerofólio para pintura para o seu Livina, Gran Livina, todos os anos, vem com, relembrando aqui, três parafusos de fixação, ou seja, precisa perfurar. Lembrando, sempre leve num profissional qualificado, tá? Isso ajuda a evitar dores de cabeça e você também de perder a garantia do acessório. Ok? Lembrando, nosso WhatsApp 11 95 244 2594 ou através do nosso link no Mercado Livre. Muito obrigado e até a próxima.